Fala aí galera, beleza? Eu sou o Marquinhos aqui da Auto Elétrica e Mecânica de Urso. Hoje eu vou trazer uma dica para vocês aí sobre um barulho que aparece no motor. E esse barulho é ocasionado pelo motor de partida, tá? É um barulhinho legal aí, nós vamos fazer aqui a simulação, né? Vamos dar partida no carro porque tem um aqui com defeito, para vocês poderem ver o barulho que faz, certo? Antes de começar, não se esqueça de se inscrever no nosso canal aí logo abaixo, mete o dedão no joinha aí, compartilhe nossos vídeos, aproveita aí e dá uma olhada aí na nossa lista aí, tem muitos vídeos aí legal aí para vocês aí, a respeito de dicas e reparação automotiva, tá certo? Bom, vamos lá, esse carro é um Chevrolet Prisma 1.4, né? O Economy Flex, certo? Esse carro aqui, nós estamos até fazendo a revisão, mas o cliente estava reclamando que quando dá para partida no carro, né? Ele faz um barulho esquisito no motor. Esse barulho é ocasionado pelo motor de partida, tá? Eu vou pedir para poder ligar o carro. Aí vou botar lá, vou aproximar o aparelho aqui perto do motor para vocês poderem escutar o ruído que faz quando se dá a partida. E esse ruído ele é ocasionado pelo motor de partida, né? Que ele está sem lubrificação. Isso mesmo. Vocês têm que tirar o motor de partida, desmontá-lo e limpar ele, certo? Vou botar lá, aproximar aqui para vocês poderem ver o barulhozinho que faz. Tá a partida. Marcos Cardoso. Opa, ó. Tô vendo? Se liga aí. Não sei se deu pra perceber. Ele faz um barulhinho assim, um troço cantando dentro do motor. Ó, vou pedir para poder ligar de novo. Deixa eu virar assim para vocês, botar bem perto de vocês poderem escutar. Vira. Beleza. Vira. Beleza. Pode ligar. Como vocês puderam observar, né, faz um barulho de um ferro arrastando, né? E esse barulho é ocasionado pelo motor de partida, tá? Deixa eu ver se eu tenho aqui algum aberto aqui. Vocês não reparam não que aqui o movimento aqui é bruto. É um monte de alternador aí que nós estamos fazendo aqui, rotor. Aqui a gente recondiciona induzida, igual tá aqui furado aqui o coletor, a gente faz a troca. Então vamos lá, para vocês entenderem. Aqui nesse eixo trabalha o famoso Bendix, que é essa pecinha aqui. Então na verdade é que esse daqui não é desse carro, tá? Vocês têm que lubrificar o motor de partida tudo, desmonta ele, lava ele todo. E na verdade vocês têm que fazer lubrificar tudo, principalmente aqui nesse eixo, porque quando de uso a embreagem solta pó, né, de desgaste. Esse pó encrosta essa parte aqui, é aonde que ele começa a não retornar ao Bendix, porque o Bendix impulsiona, vai lá, gira o motor, quando você solta a chave ele recolhe. Nesse espaço dele recolher, que ele tem que vir rápido, ele vem devagarzinho. Aí é onde que ele faz uma barulhada danada. Entendeu? Então é isso aí. O procedimento é esse, fazer isso. É limpeza que tá faltando. Entendeu? Lubrificação. Desmonta tudo, lava tudo bem lavadinho. Né? Cuidado, porque tem uns motores de partida que trabalham com esfera ali dentro para fazer a centralização do induzido, entendeu? Então vocês tomem muito cuidado quando for fazer isso. Aconselho a quem não entenda de elétrica, né, procure um eletricista de sua confiança
né? Para que ele possa fazer o reparo para você. Mas já fique você sabendo que 100% desse barulho aí é falta de lubrificação. Não é induzido ruim, não é automático ruim, entendeu? Pode eventualmente, quando o eletricista seu de confiança desmontar esse motor de partida, ele verificar que o porta-escova é onde que fica as escovas de carbono, né? Que é o que faz o contato, eletrocarbono, se eu não me engano o nome que se fala, né? Então ele pode ver de repente que está um pouco baixa a escova e que seria interessante fazer a substituição para que você, né, não precise pagar duas mãos de obra, que às vezes ele vai fazer a lubrificação, mas daqui a pouco a escova tá ruim, né, bem baixa, vai dar problema depois do arranque parar. Mas o problema que faz esse barulho é falta de lubrificação. Não tem outra coisa. Ah, o induzido tá estourado, coletor, nada. Ele, né? Esse barulho é a respeito, falta de lubrificação. Só para vocês ficarem cientes do que é. Tá bom, gente? Valeu aí, um grande abraço para vocês aí. Deixa o seu like aí. Compartilhe os nossos vídeos aí. Pode mandar aí algumas sugestões aí, né? Nos comentários. Eu peço a vocês aí que compartilhem pra poder aí dar aquela moral no nosso canal. Vocês desculpa, é que eu tô meio resfriado aqui, que aqui tá um frio danado. Aí tem aí, ó, quando vocês precisar, esse cara lá que tá ali, ó. Olha lá. Esse ali é o lanterneiro e pintor tatu. Certo? É só vocês procurar aqui quando vocês vier para Petrópolis aí, de repente aconteceu algum probleminha aí que vocês quiserem fazer uma pintura aí, um reparozinho, tá? É só procurar por tatu. Pode me mandar aí no comentário aí que eu passo a localização deles aí para vocês. É do lado da minha oficina aqui. Valeu, gente. Grande abraço aí.